Esses cachorros de Itaúna é diferente. Eles pegam praia, eles pegam onda, praia. Olha, olha lá. Ele tava surfando aqui dali. Ah, nega, nega, pai, não, amigo, você não tá. Não é possível. Essa nega é resenha. Tá vendo, galera? Por isso que eu faço bullying com ela. Olha o que ela fala pra mim. Não tem lógica, não. Fala, galerinha. Bom dia, bom dia. Quem acorda cedo bebe água limpa. 6 da manhã. 6 da manhã. Seis horas. Como é que é, nego? Quem morreu? Quem morreu 6 horas tá podre. Tá podre já. E amanhã eu quero ver se não é 5 horas. Amanhã é 5 horas mesmo. A nega já intimou. Amanhã 5 horas. Vamos pegar. Vamos pegar, arruma a vitória. 5 horas, quer dizer, 4 e meia. Essa mulher. Todo mundo dormindo, consciente. Ela já deu o recado. Agora nós vamos pra onde, Burilão? Nós vamos pra onde? Vamos aqui na Bahia. Logo ali. Ele é nega, ele é mineiro. Logo ali de Mineiro é longe. Tô levando até uma bolsa. Nós vamos na divisa do Bahia, da Bahia com o Espírito Santo, né? Espírito Santo. Pronto. Olha, galera, que legal. Temos até uma ciclovia aqui, ó. Improvisada. Na verdade, improvisada coisa nenhuma, né? É uma ciclovia de verdade, né? Porque a gente tá acostumado com aquela ciclovia, né? Em asfalto e tal, pintadinho e tudo. Mas aqui nem asfalto tem. Aqui é raiz mesmo, aqui, ó. Chão batido. E aqui, de fato, realmente é uma ciclovia. Porque, olha aí. Mas por que, Léo? Que é uma ciclovia e não ciclofaixa? Olha aí o tamanho da estrutura separando a estrada de carro pra estrada de bicicleta. Então, é isso que diferencia uma ciclovia de uma ciclofaixa, né? Se fosse uma ciclofaixa, teria só uma faixa. O nome já diz, ciclofaixa. Teria uma faixa aqui, separando a estrada do carro da estrada da bicicleta. Mas aí, ó, tem uma cerca, moço, aqui, ó. Então isso é uma ciclovia. Praia e Dunas Itaúna. Subindo ali, ó, uns 50 metros, a gente já está na beira do mar. Não esquece de mandar a senha do cartão. Ixi, Maria, é um perigo dar o cartão da gente pra ele com a senha. Isso é um perigo, né? Não? Mas me diga qual que é o plano de vocês duas. Curtir praia. Se tiver biquíni por lá, comprar um biquíni pra mim, que o meu tá rasgado. Com seu cartão? Não, o meu não tem cartão. Olá, polonês! Buenos dias, hermano! Uai! Ô, Murilo! Uai, Murilo foi pra cá ou pra cá? Esquerda? Ah! Left, segura? Isso era um meio de comunicação! Não, mas, Murilo, peraí. Ó, é que é assim, ó, a gente fala telégrafo. Ó, aqui tá escrito aqui, ó, telégrafo. Deixa eu ver aqui. Telégrafo do interior. Mas muita gente, se você falar telégrafo, muita gente não vai saber o que que é. O que que é isso? Era um meio, né? De comunicação. Vamos supor, antes do telefone, antes, depois da fumaça. Uhum. Né? Primeiro a comunicação era por fumaça, aí depois veio o telégrafo, foi a evolução. Foi a evolução. Olha lá, o telégrafo transmite sons que são como bips. Um bip curto corresponde a um ponto, um bip longo corresponde a um traço. E aí ia fazendo as letras. Ah, um longo e um curto. Uhum. E aí, sucessivamente. E a pessoa do lado de lá recebia e traduzia. Só que esse do lado de lá que você está falando não é do lado de lá 1 quilômetro, é do lado de lá 400 quilômetros. 1.500 quilômetros. Tá escrito aqui. Possuía cerca de 1.500 quilômetros e foi implantado no ano de 1876. Imagina a logística para trazer esses postes de ferro. Meu Deus! Do Rio de Janeiro a Salvador. Daqui de Itaúna, os caras se comunicavam com a galera lá do Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro, de Salvador, de Porto Seguro, de Ilhéus e Meu Deus! É. Hoje em dia não aperta um botão, até se vê um do lado do outro. É. A gente daqui se comunica do Brasil com uma pessoa lá da China, né? Então, os caras eram fera, porque pode desbravar e fazer essa logística toda. É, carregando postes, descendo em barras de rio e
e espalhando no meio do trecho, não deve ter sido fácil. Ah, imagina. Parabéns pra turma. Parabéns pra turma. É. Trouxeram uma inovação, um progresso na época, né? Progresso. A gente tá falando da década de 1800, né, Murilão? Olha aí. Ele foi em 1876, finalizou a implantação. E ele foi inventado em 1830. Meu Deus. Aí ele batia aqui, ó. Tem, isso. Tem. Você sabe... Ai, longo e um curto. Será que... O longo e um curto é A. É, um curto e três longo é B. Olha aqui, e ó. Tá assim, aqui, ó. Ia fazendo as palavras. Que interessante. E as mensagens. E será que demorava quanto tempo pra esse barulho? Chegava direto. Rapidinho? É, não, mas eu falo assim, ele dava aqui um bip. Pop, aí quanto tempo chega? Rápido, será? Rápido. Rápido, né? Olha que onda. Eu sei a velocidade. Ei, mas aqui, Murilão, quando você era criança, você nunca brincou com... Botava uma linha e um... E, um, e uma outra lata. E uma outra lata. É, só que não era quilômetro, era 200 metros e a gente ouvia a voz da... A voz vai pela linha, é pelo um fio. Telefone. Rapaz. Da latinha. Cara, é. Que interessante. Mas hoje em dia ninguém precisa mais disso, não. Hoje em dia é telefone via satélite. Ainda bem. Cara, mas... Gente, isso é história, velho. Olha, cara. Aqui, ó. Que legal, ó. Aqui, trilha do buraco do bicho? Mas aqui tem bicho. Que bicho é esse? Vou te mostrar lá. Não! Lá. Vamos voltar, bora voltar. Bora. Que bicho será esse, hein, galera? Vamos lá. Cara, mas é muito interessante, velho. Louco, né? Nossa, muito louco isso. Aqui, esse lugar é o buraco do bicho. Isso. Ainda bem que tem só o buraco, o bicho não tá aqui. Vixe, Maria. Hã? É uma grande declaração de formação de dunas. Mas há um mito. A lenda local conta que os grandes bichos habitavam essa área. Uhum. Ao cavar sua toca, ele fez um buraco que vemos à frente e lançou as suas areias sobre a antiga vila de Itaúnas. Por isso que a duna foi para lá e a vila antiga soterrou. É a lenda, o mito. É a lenda. Do bicho. Ah, o bicho cavou o buraco e a areia que ele tirou do buraco foi para a vila dos moradores. Isso, e os antigos contam que uma caveira assustava quem passava aqui também. Eu não duvido. Eu não duvido dessas lendas. Rapaz, aqui é o bicho. É ele. Parece um tatu. Bonitinho? É feio demais esse bicho. Aqui são os parentes do bicho, ó. A cutia, a paca. Olha lá o tatu. É muita lenda, né? Cheio de show de bola. O bicho pode não estar aqui, mas o buraco tá aí. Olha o tamanho do buraco. A noite é costuma estar aí. Ixi, mano, então bora acelerar. Ai, que loucura, galera. Eu gosto dessas histórias. Ó, já peguei a mãe aqui, ó. Primeiro eu vou dar a instrução, ó, pra quem quer pedalar na areia. Isso. Ó, principalmente com bicicleta assistida. O segredo é o seguinte. Eu sei que ela é potente e tudo mais, mas você não pode pôr tanta força. Porque se você pôr força, o pneu traciona demais e em vez de ir pra frente, ele vai acabar o buraco. Vai atolar. Então, ó, só na mão do gato, ó. Flutua, que chama. Flutua. Flow. É, vou mostrar aí pra vocês na prática como é que é, ó. Vai lá, Léo. Aí, ó. Aí. Devagarinho, ó. Vazou. Show de bola. Sumiu. Pegou a mãe. Ô, Léo. Da maré. Olha lá, galera, a água tá uns 50 metros pra lá. À tarde a água vai estar bem aqui, ó, né? Tá aqui. Uhum. Então ela agora deu um intervalinho, uns 20 minutos, e ela já começa a subir. Uhum. Então se é pedalável ainda, uma hora e meia ainda se consegue pedalar com areia firme. Uhum. Depois ela vai ficando cada vez mais difícil. Uhum. Então tem que calcular bem. Os horários da maré, senão você não vai. Tem que estar em sintonia com a natureza, senão... Agora você vai, daqui a 50 quilômetros você está empurrando. Então o negócio é estar em sintonia com a natureza. Sintoniza com ela que tudo flui, senão você apanha. Sintoniza com ela que tudo flui, senão você apanha. Bora lá, tô com o mestre de Itaúnas. Thank you.
Bora! Galera, ó. Isso aqui não parece, mas é um rio. Virou uma lagoa agora, porque a maré foi forte demais, né, Murilão? Jogou muita areia. Jogou muita areia e o rio não tá, ele não tá conseguindo romper a areia. É. Assim, o mar é mais forte que o rio, lógico, né? Vamos mostrar aqui o rio aqui. Riacho Doce. É. Riacho Doce? É. Aqui, galera. Ah, entendi. Galera, aqui pra que vocês entendam, ó. Isso aqui... é o Rio Doce. Rio Doce, né? Riacho Doce. É o que divide Espírito Santo da Bahia. Aí o que acontece? Segundo o meu amigo Murilão, ele falou que a maré é muito forte. Foi jogando água. Então foi trazendo areia. E aí o rio, coitado, como ele é pequenininho, ele não consegue vencer o mar. Olha o tamanho do mar. E aí ficou essa barreira natural aqui. O rio não consegue vencer a areia. Mas em algum momento, outro momento, ele vai... Ah, entendi. Pode ser que a maré da lua nova, que é grande também, uhum, daqui a 15 dias, possa romper ele. Ah. Vai onde nós estamos, cheio de pedra, ah, de cachoeirinha. Ah, entendi. É louco, coisa da natureza, né? Então, galera, em algum momento do ano, nos próximos dias, a maré vai baixar, aí o rio vai conseguir romper isso aqui, ó. Ele vai passar por aqui e vai jogar água lá dentro do mar. Porque como dizem por aí, né? Todo rio corre para o mar. Legal. Cara, a natureza é impressionante. Eu tô me divertindo demais. Que energia, galera. Que energia. Agora eu oficialmente estou pedalando na Bahia. Agora eu vou ver o que que a baiana tem. O que será que a baiana tem, hein? Galera, quero reforçar aqui, ó. No ano de 2025, a gente tá em 2024 agora. Estamos no mês de agosto. Fazendo aqui um reconhecimento de uma possível expedição que vai acontecer no próximo ano. Então você que está vendo esse vídeo, já entre em contato conosco nesse telefone que está aparecendo aí na tela. Na descrição do vídeo também vai ter os links, vocês podem entrar em contato conosco e já fazer a reserva da sua inscrição. Vamos ter vagas limitadas por questão de... a logística não é muito fácil para vir para cá, né? Para o norte do Espírito Santo. Então... se tiver muitas pessoas, fica complicado pra gente gerenciar tudo isso. Então vamos ter vagas limitadas. Teremos aí 10 vagas. E se você tiver interesse em fazer esse passeio por praia, por trilha, passeio de caiaque, enfim, desfrutar de atividades diversas aqui no norte do Espírito Santo e no sul da Bahia, tiver interesse, nos chame para que a gente possa reservar a sua vaga, já fazer a sua inscrição e você está oficialmente inscrito na primeira expedição do Léo Pedalando pelo Mundo aqui em Itaúnas, além das dunas. E bora acelerar que o Murilão já está lá na frente. Dale! Olha, rapaz! Até os urubus aqui de Itaúnas aproveita a praia, olha aí. Oh, o bichão tá pegando um sol, ó. Uhul! Ó o outro aqui. Bora, macho! Ai, ai. Galera, ó, aqui é um ponto crucial. Aí vocês podem falar assim: ué, Léo, crucial porque você tá com medo de passar nesse pequeno lago. O problema não é
o negócio não é nós, é a bicicleta, né, Urilão? É a bicicleta. Se molhar aqui, ó, isso aqui é um corrosivo, cara. Estraga. Vai chegar, então. É. Mas amanhã, depois começa. Aquela. E não é legal. É, ele. Então, enferruja. Enferruja a relação da bicicleta. É. E eu, ó. Vai molhar a sapatilha, Léo? Não, sou, minha sapatilha é feita pra isso, da Fiber. A sensação é que eu tô andando descalço, cara. Essa sapatilha é muito boa. Aí aqui, ó, o que eu vou fazer? Vou baixar aqui, ó, o... Como é que baixa aqui? Peraí. Baixar o banco. Aí, ó, baixei o banco. Aperta esse botão aqui e pressiona o banco pra baixo. Baixei. Agora, ó, coloca aqui a bicicleta como um tiracó. Não precisa nem segurar ela com a mão, ó. Já vai de boa. Que legal, cara, muito da hora. O molhão tá com sapatilha normal, molhou tudo. Bom, umas falésias aí. O vento tá contra, na volta que vai ser bom, hein, Murilão? Pô, a bateria da bicicleta tá... São 5 pontinhos, já foi embora 2. Ou seja, cada pontinho corresponde a 20%. Então eu já gastei 40%. Mas também porque eu tô no... Tem 3 modos, eu tô no segundo aqui, ó. Ó, esse aqui é o mais fraco, esse é o mais forte. E esse aqui é o mais forte. Eu quase não tô usando o top ali. Precisa, né? Ele é muito forte esse terceiro aí. Não tem necessidade. Na vinda eu tô usando o segundo estágio. Na volta eu acho que eu vou usar só um. De repente eu não uso é nada, porque o vento vai estar a favor. Na volta a gente vai com ele desligado, né, Murilão? Bora lá. Bora. Olha essas falésias, galera. Daqui a pouco essa água do mar vai estar ali, ó. Batendo ali, ó. Então a gente tem que ter cuidado com a volta, porque senão, se a gente demorar demais, não tem como passar aqui, vai estar cheio de água. Olha a altura que a água fica, que a água vai no final do dia. Uma loucura, né? A natureza é impressionante, né? Impressionante a natureza. Incrível. O vento, a direção do vento tá pra lá. A volta vai ser legal. É daqui que a gente volta? Hoje, né? Olha, isso aqui parece uma poltrona, ó. Parece um banco. É o banco do rei, a poltrona do rei. É. O trono do rei. Ó, eu vou querer tirar uma foto bem aqui, ó. Galera, agora é vento nas costas. Pode até desligar aqui, ó. Pera aí, deixa eu ver aqui. Aí, ó, vou no estágio 1. Tá no estágio 1 ali, eu tô usando o mínimo da bateria, porque não tem necessidade de usar o máximo, porque agora o vento tá nas costas. Tá a favor. Agora vai ter só alegria. Olha lá as palhas do coqueiro, ó. Como é que tá, ó. Vendo? Vento a favor. Dale! Galera, vocês se recordam desse lugarzinho que a gente acabou de passar, ó, agora há pouco? Ó, a água como é que já tá, ó. Olha aí, ó, já tá enchendo a maré sem demorar demais, cara. Muito rápido. Se a gente demora mais uma meia hora, Murilão, não passava mais. Que loucura. Por isso que o Murilão falou, a gente tem... Ó, oh, calma. A água do mar já tá vindo bem aqui já. O Murilão falou, você tem que estar em sintonia com a natureza, senão, meu amigo, você se ferra. Olha aí, e não pode andar com a bicicleta nessa água, cara. Isso aí é sal. Estraga a relação da bicicleta. Olha a água onde já tá vindo. A gente passou aqui agorinha. Agorinha pedalando, agora já não dá mais. Olha. A água já tá vindo aqui, cara. Que loucura. Murilão, será que nós não vai... Faltam uns 15 quilômetros lá pra... Será que vai dar ruim? Vai dar certo? No fim sempre dá certo. O Murilão fala assim, no fim sempre dá certo. Vai dar certo, né, Murilão? Vai dar certo. Bora acelerar, que eu não quero empurrar e nem carregar a bicicleta, não. Ai, galera, a maré tá subindo, cara. Bora. A volta vai ser mais rápida, galera. Vai estar a favor. Andando a 30 por hora ali, sem fazer força. Murilão, 30 por hora, sem fazer força. Ihu! Vento a favor. Agora é outra história. Agora é outra história. Olha o barulho do pneu. Zzz. Ó, não sei se tá dando pra ouvir. O pneuzão tá assoviando. Muito bom.
é bike, é vida, meu filho, é vida. Que legal. Faça um test drive na bicicleta dessa pra você ver, você vai apaixonar. Olha isso, 42 por hora, sem usar o motor. Dale! Galera, olha que tranquilidade. Olha isso. Espaço só pra nós. Não tem que dividir espaço com caminhão, com carro, com moto. Espaço aqui é todo nosso, ó. Vem pra Itaúnas, venha. Primeira expedição com o Léo em Itaúnas. Venha, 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 venha. Chegamos. Agora é encontrar as mulheres. Onde que a nega tá? Onde que a Grazi tá? Eu quero ver como é que elas estão. Preocupado com a vida, hein? Cadê elas? Será que elas estão aqui na beira da praia? Ah. Olha aí, ó, pessoal. Tomando água de coco. Cadê elas? Será que já foram embora? Olha elas aí, ó. Vocês estão parecendo patroa, olha isso. Estão preocupados com a vida, hein? Bom dia, gente. Tudo bem? Chegamos na hora certa. Ah, olha isso, que é isso? Ei, Tatu! Ei, menino! É da vila? Oi, oi, menino! É o guarda-costa! É o guarda-costa! É o Eduardo! É o Eduardo e a princesa! Mas é mesmo? O nome deles são esses? Murilão, obrigado, viu, macho? Valeu, Léo. Que alegria. Aqui, valeu demais. Vai ter outra. Vai ter outra, é a primeira de muitas. Valeu, valeu. A tarde é do caralho. Ah, tá, nós vamos velejar. Muito bom. Vamos, vamos. Que legal, que legal. Muito bom, galera. Gostou? Nossa, como puxa dessa, Lele? Melhor nem falar. Não. Claro, melhor fazer empada, empada, me dá uma. Tem que fazer muita empada, viu? Quanto que custa? É, uns 15, uns 20. Mil? É. Sério mesmo? Só isso? Vou comprar. Gostou, né? Vou comprar uma dessa. Vou pedir um desconto pra vocês. Eita!